É isso mesmo, mais um bom trabalho da Polícia Rodoviária Estadual aqui de Maringá, a equipe do Sargento Faur, o Cabo Dominelli, o Soldado Moraes e com apoio total da Choque Canil, os cães farejadores e também os policiais do Quarto Batalhão. E olha só o que o Sargento Faur. Acabou apreendendo na tarde desta terça-feira, aqui na região de Maringá, entre Paysandu e Dr. Camargo. Você está vendo aqui ó, no Monza, esse Monza com placa de Santa Terezinha de Itaipu. 4 quilos de cocaína. A cocaína, a droga, estava escondida no tanque de combustíveis deste automóvel. A polícia fez abordagem na PR-323, desconfiou da atitude deste rapaz aí, que ele está preso, ele é ali da região de Foz do Iguaçu, ganharia 3 mil reais, só que deu tudo errado para ele. A droga viria para Maringá. Isso mesmo, alguém de Maringá buscaria essa droga, receberia essa cocaína. E claro, né, uma cocaína pura ela seria transformada e daria muito mais quantidade. Sargento Faur, será que essa pessoa que iria receber esta droga aqui em Maringá, o traficante, ele pode buscar aqui a, a droga na casa do senhor, aqui na Polícia Rodoviária Estadual? Com certeza. Ele, ele é de Maringá ou de Sarandi. Ele pode vir buscar, tem quatro tabletes. Eu enfiar um no nariz, um na boca, um no ouvido e outro naquele outro orifício que ele deve saber. Então a droga está à disposição dele, é só ele ser macho de vir buscar. Mas não vem porque é cagão. Todo traficante é cagão, sem exceção. Inclusive, esse aí, ó, ganharia 3 mil para transportar a droga, só que não deu certo. Esse é o tal do Mula. Tem muita gente que tem dó do Mula, que diz que não se chega nos grandes traficantes. Os grandes traficantes são grandes porque tem elemento dessa, dessa natureza, dessa estirpe, covardes dessa natureza, que por causa de dois, três mil reais, traz a droga. Porque o traficantão de lá ele não vem. Ele é mais cagão ainda. Ele não vem, mas ele paga, parece um otário desse que não tem coragem de trabalhar. Vagabundo. Teve um cara que ligou 17 vezes para ele. 17 vezes tem o telefone anotado ali, vai ter que responder também. Apesar que hoje em dia telefone, o chip, o cara pega e enfia no, no, no orifício traseiro e some com o chip, mas vai ter que responder, ele vai ter que falar quem é, vai ter uma conversinha de pé da orelha com ele. Então desconfiamos desse elemento, aquela historinha de visitar a tia doente. Trouxemos para a companhia, acionamos a choque canil, os cães farejaram, ficaram doidos com a presença da cocaína no tanque de combustível. E nós levamos até uma oficina, baixou o tanque e confirmou. Quatro tabletes aí que devem pesar em torno de quatro, quatro quilos e pouco da cocaína pura. Eu, eu, eu furei ali com um canivete, cheirei a cocaína, inclusive coloquei na, na, na minha língua, fiquei chapado até com essa porcaria, tão forte que é. Uma droga altamente sintética e pura, hein? Pura. Estou chapado até agora com essa porcaria aí inclusive o senhor estava me dizendo agora pouco antes da entrevista falta um ano e meio para o senhor se aposentar o senhor ainda vai dar muito trabalho para os traficantes aqui de Maringá da região sim eles infernizam a sociedade e eu infernizo eles então fica empatado graças a Deus rapaz aí preso droga apreendida e mais um bom trabalho da Rotan do, da polícia rodoviária estadual e com o apoio da choque canil. Sim, com certeza nós nós das forças policiais quando nós trabalhamos unidos nós somos imbatíveis. Então trabalhando junto com a, com a choque canil trabalhando junto com os postos de polícia rodoviária é difícil alguém passar aqui nessa rodovia nossa sem ser incomodado. Desta feita esse otário aí aquela menina a menina ela ela no meio do caminho ela ficou sabendo que tinha cocaína é menor não vai dar nada vai dar só problema para administração mas tá bom ela já viu como é que é que daqui uns dias ela faz 18 anos ela já sabe como é que a Pua enfia aqui. E o senhor tem apoio aqui do comandante, do capitão Giroto do tenente Alexandre Gomes? É a polícia na rua? É, eu tenho apoio desde lá de cima, começando pelo governador, secretário de segurança, Coronel Cogutti. Capitão, o Coronel Daniel de Curitiba, o Capitão Giroto e o Tenente Alexandre, eles me apoiam por quê? Porque eu trabalho para a sociedade, fazendo jus ao meu salário. As minhas equipes que eu sempre que eu comando, trabalham afinado aqui na Polícia Rodoviária, a grande parte do efetivo trabalha com com o mesmo ênfase que eu. A única coisa que tem de diferença é que às vezes eu sou um pouco mais bocudo que os outros, mas trabalhar, todo mundo trabalha igual aqui.